eu acho que entrou do portão para dentro, a responsabilidade aqui toda é do parque. Toda é do parque. Aqui não tem como uma pessoa acontecer alguma coisa aqui, passar mal, cair aqui. Mesmo que não está rodando num brinquedo, você, ele não está rodando, ele não gastou, você vai largar ele para maneira nenhuma. A gente vai pegar, eu tenho um bombeiro aqui dentro. A gente vai dar os primeiros socorros, se tiver jeito de resolver por aqui, vai. Se não, vai ser chamado e vai ser encaminhado. Mesmo ele não brincando, mesmo ele não gastando. A responsabilidade do portão para dentro é do parque, é minha. Então, em primeiro lugar, você tem que levar tudo muito a sério, porque embora toda a equipe exista brincadeira, porque ninguém consegue ser 100% sério, entrou dentro da galeria, você tem que ser muito sério e preciso nas coisas que você está fazendo, porque não tem como você estar dentro de uma galeria brincando enquanto um colega seu está lá embaixo correndo, quer queira, quer não, um risco de vida. É que nem para implantação de galeria, dependendo da profundidade, não tem como os caras ficarem brincando aqui em cima enquanto outros estão trabalhando lá embaixo. Então, assim, tem que levar tudo muito a sério. As pessoas que vêm frequentar o parque, alguns vêm para sair da rotina, alguns vêm porque quer curtir uma coisa diferente, outros vêm porque às vezes quer conhecer pessoas novas, entendeu? Mas no meu caso não, no meu caso essa é a rotina para mim. Eu já não falo que é diversão, porque eu sou uma pessoa que eu fico muito, conforme vai aumentando o movimento, eu procuro estar sempre perto, sempre procurando orientar, por tudo que são tudo orientados, mas eu quero estar sempre junto. Agora, tá no sangue, eu gosto do parque. A gente sabe separar, entendeu? Quando o parque tá em movimento, vamos trabalhar, entendeu? Final do expediente, quer conversar, a gente conversa, a gente brinca, a gente dá risada, entendeu? Pelo menos, quem trabalha comigo, eu sei o que a gente tá fazendo, entendeu? Tem os momentos, sim, de trabalho, são coisa séria, e momentos de conversar, dar uma risada, entendeu? Eu não fico com brincadeira com ninguém, com meus ajudantes também. Tem hora de brincar, tem hora de pra tudo, mas hora de serviço é hora de serviço. A recomendação é essa, o brinquedo estando virando, nunca dá as costas para o brinquedo, nunca. Sempre de frente, sempre atento, tem os botões, porque é tudo automático, ele tem o tempo certinho e ele para no tempo. Mas você tem a botoeira lá, que é o botão vermelho, que é a emergência, qualquer coisinha você está ali, ó. Por mais que você esteja seguro para que não vai acontecer nada, mas pode acontecer. Você está correndo risco de acontecer alguma coisa. Sempre há risco. Hoje a responsabilidade, você praticamente 50% está na mão do funcionário. Não é porque o brinquedo não vai quebrar e não vai. Vai sim. Da vez a pessoa está brincando numa motinha daquela, num fusquinha desse. O empregado liga, a criança simplesmente levanta, vai cair, vai acontecer um acidente sem o brinquedo ter culpa nenhuma. Então quem que é culpado? É o funcionário, que ele tem que estar atento. Ele ligou um botão, ele tem que estar atento ali, né? Ou seja um adulto, ou seja uma criança, porque a pessoa acha que pode fazer de tudo. É um parque de diversão, está pagando. Agora a gente não. A pessoa que está trabalhando naquele brinquedo tem que olhar isso aí. Senão pode acontecer um acidente, sim. Woo!
A todo momento eu penso assim, na responsabilidade sim, no que pode vir a acontecer. Por isso que eu trabalho bem atento. Mas assim, tenho medo sim. A responsabilidade é minha. São 32 pessoas, são 32 vidas na minha mão. Depois que eu pego os ingressos, vou olhar, ligar o brinquedo, eu tenho que olhar se tem alguma trava aberta, se tem alguma trava mal fechada. Não dá, não tem como funcionar. A gente para o brinquedo, deixa ele isolado, não funciona, entendeu? Para evitar um acidente, não gerar problema, morte, por exemplo, entendeu? Não, nesse brinquedo nunca teve problemas de acidente. Até agora, nada. Nenhum arranhão, nem nada. Até agora... Desde do dia que eu entrei aqui, eu particularmente nunca vi. E comigo também nunca aconteceu, graças a Deus. Eu lhe peço muito para que não aconteça. Você sabe que o ser humano é duro, né, de conviver assim. Tem hora que você fala, esse tal brinquedo, ele é para você, mas não é para o seu filho. Não, mas pode deixar que eu me responsabilize, aquela coisa toda. Mas a gente não vai. O que é regra, é regra. Tem as placas, não sei se vocês viram. Eu tenho dois engenheiros que faz aqui, que são responsáveis. Então é eles que dão as normas. Olha, seu Miguel, aqui é 90 centímetros. Aqui é 1,5 metros, quer dizer, então o pai das vezes quer que faz, mas não pode, tem que ser de acordo com as normas do parque. O pessoal vem pro parque, acha que tá saindo, divertindo com a família, bebe um pouquinho a mais. Aí, por exemplo, no brinquedo que eu opero, 1,20 m, no mínimo, criança. Não tiver 1,20 m, não pode ir. Muitas pessoas, não, mas vai comigo, eu vou abraçando. O pai em si acha que é um herói, entendeu? Acha que pode segurar o filho, mas não é bem assim. Eu tento explicar pros pais, entendeu? Que não pode, abusar da sorte. É muita responsabilidade. Se pode acontecer algo com a criança, vai afetar a família, vai afetar a mim pessoalmente, entendeu? Aí depois, se eu liberar, o pai vai falar, não, ele deixou, aí a palavra dele contra a minha, então, pra evitar mesmo, melhor não deixar, entendeu? A função da galeria, essa galeria que nós trabalhamos, ela é basicamente a captação de água de chuva. Então é para não dar enchente, para toda essa água ter um lugar para escoar, então é por isso que existem essas galerias. Elas vão para os rios, essa água vai para os rios. Ah, de tudo um pouco, mano. Desde fralda de bebê, a salgadinho que comem, garrafa pet é o que mais tem, sacola plástica. Você encontra lixo, até lixo residencial, sabe? Sacola de lixo de banheiro, você chega a encontrar dentro da galeria. Você encontra de todo tipo de lixo. Ah, geralmente, que nem se você tem terrenos próximos, é certeza que o pessoal vai jogar entulho naquele terreno, dá uma chuva, aquilo ali vai escorrer para a galeria, aquela galeria vai ficar obstruída, é aí que ocorrem as enchentes. Até tem muitos de nós que é do ramo mesmo, que fuma lá dentro e joga lá dentro mesmo. Eu já não sou desse, mas pelo menos não é, mas tem muitos, né? É, nós mesmo, andando no dia a dia, você pode ver que muita gente joga coisas na rua, seja latinha de cerveja, refrigerante,
garrafa pet. O pessoal joga na rua e eles não têm essa consciência de onde vai dar enchente, se vai dificultar a vida dele ou não. Porque a maioria das pessoas que fazem isso, não estou dizendo que as pessoas que dá enchente na casa dele não fazem, mas a maioria das pessoas que fazem, elas não têm consciência disso, porque se tivesse, provavelmente não fariam. É, o povo que é educado, né? Ficar jogando essas coisas, tudo, a população. Por isso que tudo que tá acontecendo isso com nós é culpa nossa mesmo. Do povo mesmo. É a educação que não tem. Porque se você, às vezes, coloca uma lixeira, o que que acontece? Você coloca, chega um responsável e tira do lugar, quebra, entendeu? Toca fogo. Então, dentro da galeria, por isso que nós sempre, quando vamos descer, descemos equipado com luva, bota, dependendo da galeria, bota de virilha ou uma bota de borracha. É, nós vamos sempre equipado porque geralmente você não sabe o que você vai encontrar lá. Mesmo que tenha sido uma galeria que você tenha andado há 3 dias atrás, você não sabe o que você vai encontrar lá. Então você sempre tem que descer preparado para isso. É, existe rato, existe baratas, ratazanas, existe todo esse tipo de bichos. Mas, assim, é... O cheiro de lá e o clima de lá não é frio e não é quente, lá é fresco, porque você está sempre debaixo da terra e está sempre tendo água lá, então é um clima fresco lá embaixo. O cheiro muitas vezes da galeria não é insuportável, na verdade muitas vezes você nem sente cheiro, porque como é águas pluviais, se você pegar uma galeria que só desce águas pluviais, não tem cheiro nenhum. Mas caso você encontre uma galeria obstruída com lixo, seja qual for o tipo de lixo, geralmente ela só começa a criar aquele cheiro de, muitas vezes até de esgoto. É o fedor mesmo, o lado ruim é o fedor e as doenças, né? Por isso que você tem que usar os EPI e tudo. O lado ruim é esse. Barata tem mais assim quando é tubo de gás, passa tubo de gás igual ali, aí tem. Agora quando não tem gás, aí já não tem barata. Rato eu vou falar pra você que eu nunca vi, eu mesmo não. Meu apelido é Tatu. Os parceiros aí que botaram esse apelido, que eu gosto muito de buraco. Passei de serviço aí, que botaram esse apelido. Diz que é só mesmo buraco, igual Tatu. Você tem que ter ética tanto numa ética, numa, vamos dizer, numa figura do pública, quer dizer, das responsabilidades do Estado, portanto, das instituições públicas e das instituições privadas, não é que elas são a fonte da possibilidade da transmissão ao longo das gerações daqueles valores consagrados numa determinada época, numa determinada cultura, e no micro, quer dizer, na família, na igreja, nos divertimentos, na mídia, tudo deveria concorrer no sentido de abrandar os costumes, não é? Então, acho que tanto na macro política quanto na micro, é importante que a compreensão do que vai ser feito, pensado e transmitido seja muito ponderada, não seja essa facilitação que existe hoje para passagem ao ato. Quer dizer, como o tempo se acelera muito, você não tem uma possibilidade de parar para pensar antes de tomar decisões. Quer dizer, os estados, eles estão legislando no dia a dia, quando eles deveriam pensar a longo prazo as suas políticas, porque um governo, no macro, ele está obrigado a garantir a sobrevivência da sua nação ao longo do tempo, e não no seu 4 ou 8 anos de governo. A questão ecológica, ela não é uma questão menor. Pode-se dizer, tem cientistas que dizem que não, que periodicamente há um aquecimento do planeta, etc. Não é toda a verdade. Então, realmente é um problema ético de sobrevivência da espécie, das espécies e da tal da espécie humana, a não ser que nós nos adaptemos, que tudo é mutação, a gente se adapta e vira uma outra coisa. Também pode ser. Mas, no momento, o mundo está muito violento. Não é? A gente vê isso a partir da década de 70, foi só progressivamente piorando em termos de violência. E, então, valores, ética, né,
o cuidado com o outro, a delicadeza, enfim, todos os valores que compunham a civilidade estão em desuso, né? Eles perdem a possibilidade de se exercerem, porque está tudo muito violento. Mas como os homens fazem sua própria história, é verdade que os homens fazem sua própria história, a história desfaz o que os homens fizeram. Mas eu acredito que a gente vai piorar muito, já está muito ruim, vai piorar mais um pouco, e depois a gente vai chegar no nível da barbárie, e aí como tudo, é como a ideia dos ciclos antigos, do Renascimento. Aí tudo começa aos poucos, tem que falar bom dia, boa tarde, não matar o outro, etc. E aí deu o florescimento das ciências e das artes e tudo prosperará. Tinha uma fábrica de estatueta e ele vendia essas estatuetas, essas mercadorias para os parques de diversões. E eu era menino, eu ia com ele. Ele ia entregar essas mercadorias. E nessa época, desde menino, 10 anos, 11 anos, eu já comecei a gostar da coisa. E com 14 anos eu montei uma barraquinha de argola. Com 18 anos de idade eu comprei o parque, que é esse parque. Mas era um parquinho, era um balanço, era um carrosselzinho de madeira empurrado à mão. Não tinha nem motor. Esse foi o parque que eu comecei. Lena was German, her friend's name was Herman. He loved her, so you know the rest. Letters he'd write her and often invite her to go out to some Houston fair. But now he discovers a real place for lovers. There are few nights that they'll ever miss. Eu acho que em São Paulo chegou a ter mais de 500 parques. Eram uns parquinhos pequenos mesmo, mas chegou a ter mais de 500. Concorrência? Hoje a gente concorre, não é dizer que não tem. A concorrência da gente é forte, é shopping, essas coisas. Que praticamente dentro do shopping, não é um parque assim, mas tem aquela areazinha de lazer, onde tem aqueles brinquedinhos para criança. E muita gente já prefere. Faz a vontade do filho e acaba não vindo no parque. Mas eu acho que a tradição ainda é o parque, né? Você traz uma criança hoje que nunca viu parque, uma criancinha de 3, 4 anos, você traz uma vez, ela vai te cobrar direto. Quando eu comecei a trabalhar no parque, eu trabalhei com 14 anos, mas eu trabalhava nos finais de semana, eu operava brinquedo pequeno, menores, entendeu? De criança. Nunca trabalhei na montanha, só depois que eu vim passar a ser registrado. Trabalhei durante 6 anos na autopista infantil e depois houve uma oportunidade para mim vir trabalhar no parque registrado. Aí eu aceitei a oportunidade e abracei ela. Antes eu trabalhava como extra, igual outros meninos que trabalham aí final de semana. Eu vinha só final de semana para trabalhar e a minha função era encostar os carrinhos, igual estão estacionados. E fui aprendendo a fazer outros serviços, tô até hoje. Nossa, que velho. Tem os seguranças no parque e não é só menino carente, como entra às vezes um bêbado, como entra às vezes uma pessoa que quer roubar uma bolsa, tudo. Então a gente tem as seguranças todinha que vocês estão vendo aí. Trabalham tudo de terno e eu sou uma pessoa assim, dependendo da criança que chega, o segurança já é orientado para isso. Dependendo da criança, se não veio para bagunçar, não veio para fazer coisas erradas, eu pego lá uma cartelinha de cortesia e dou para a criança, eu sempre fiz isso.
E se for uma pessoa que veio para bagunçar e os seguranças estão ali para tomar providência? Porque é um lugar público, né? Ele é aberto, vem de tudo. Às vezes até o pai reclama, pô, mas só rodou 2 minutos esse caminhãozinho. Mas isso é uma coisa, porque se você também deixar rodar 3, 4 minutos, a criança vai passar mal ali. E tem muito pai, a mãe que ainda reclama, que acha que foi pouco, mas não é. A gente, é umas coisas já programadas, porque diz que passa mal mesmo. Chegou um casal na montanha-russa pra andar, só que eles nem chegaram a andar, sentaram no carrinho. Aconteceu o quê? Ele sentiu ânsia, não se sentiu bem, vomitou, mas eles não chegaram a andar, entendeu? Simplesmente sentaram, ele fez o que ele tinha vontade de fazer no momento, depois ele pegou e saiu. Foi embora. Sobrou pra quem? Pra quem que sobrou? Pro povo. Segura, pequeno. Segura. Vai levar a pena? Tem mais uma aqui. Pode ir, Tati. Tem uma galera que olha assim pro buraco e fala, meu amigo, não desce aí não. Não desce não, mas é toda a equipe tem pelo menos uns 3 funcionários que sempre descem. Eu, no caso, como técnico, eu prefiro descer até com os caras pra ter uma visualização melhor, que nem é pra mim saber como tá o tubo, porque às vezes só subindo a informação pra você, você não sabe como é que tá se passando lá. Então eu sempre procuro descer, tirar foto e mostrar até pra minha superior como tá o serviço lá embaixo e o que vai ser executado naquilo. Ah, eu achava meio estranho, né? Mas com o tempo eu fui aprendendo e acostumando. Ah, nós estamos fazendo por causa de... Está dando muito enchente, né? O pessoal morando lá reclamando tudo. Aí nós vamos trocar para fazer nova galeria. A estimulação tudo vai. Então hoje nós vamos estar trocando essa galeria. No meio dela aconteceu uma rachadura entre os tubos. Nós vamos estar tendo que trocar toda essa galeria por uma galeria nova. Então nós começamos a estampar esses tubos, já tem uns 8 tubos cavados. Vamos estar substituindo eles por tubos novos. É meio arriscado, mas fazer o quê? Tem que fazer, né? A maioria do risco, às vezes, é desabamento, mas se eu trabalho com cuidado, eu vejo que... Até que aconteceu essas coisas mais para mim. Então, aqui no serviço, sempre procuramos manter uma disciplina entre nós e sempre manter uma ética entre nós mesmos, porque, como eu disse para você, não tem como nós só simplesmente chegar no serviço achando como se fosse a melhor equipe, querendo passar por cima de todo mundo, solucionar todos os problemas. Não, nós temos que sentar, conversar, e é isso que eu acho legal, você ter essa disciplina e ter a confiança dos seus funcionários, de você sentar, conseguir conversar e ele te dar ideias boas para estar executando o serviço da melhor maneira possível.
Por mais que você trabalhe anos, anos e anos, não tem como chegar na galeria, na equipe e simplesmente falar pros caras, vocês vão fazer isso, entendeu? Então você tem que ser maleável, você tem que conversar com os caras, porque muitas vezes os caras dão ideias melhores do que a sua, entendeu? Assim como eu posso, eu geralmente chego no serviço e falo pros caras, vamos fazer desse jeito. Se no meio do trajeto nós encontramos uma dificuldade, eu tenho que estar aberto a novas opiniões, entendeu? A novas sugestões, porque não adianta eu simplesmente falar, vamos fazer assim e pronto. Cada um vai reservando, nós faz tudo, é um falando com o outro, de acordo um com o outro, todo mundo é trabalhando igual, para um não ficar falando mal do outro a mais e tudo, então nós preferimos se unir e um desce um pouco, faz alguma coisa, vai reservando nós, todo mundo coloca a mão na massa. Essa rua aqui no caso, fomos super bem recebidos, sabe, todos os moradores eles receberam nós super bem. Eles saem curiosos para saber o que você está fazendo. Quando eles veem que é uma melhoria para eles, eles falam, puta, graças a Deus estão fazendo, entendeu? Então, tipo assim, é gratificante para nós você sair na rua, fazer o serviço e saber que o pessoal está dando valor a isso. Às vezes você está fazendo até uma melhoria para o pessoal, mas eles acham que uns é o outro. Mas tem uns ou outros que ficam em dúvida se vai prestar ou não. Outro fala que não vai prestar o trampo. Outros falam que vai ficar bom. O que nós pedimos mais é água, né? Tem muitos que regulam. Aí passa na rua, quer arrumar briga, fazer barulho uma hora dessa. E se você for ver, nós não temos banheiro equipado na rua. Então, muitas vezes, geralmente mais em barzinho, os caras, quer usar o banheiro? Pode usar. Não que os moradores não façam, muitos moradores fazem também. Traz suco na hora do almoço, sabe? Então, rola muito disso na rua. Esse é o lado legal até de trabalhar na rua.